Ontem foi a avaliação de inglês. Quinta-feira tem avaliação de interdisciplinar, ciências, história e geografia. Não são três, mas tá tudo juntinho. Bom, é uma avaliação que tem as perguntas de ciência, de história e de geografia, tá? Não deixa de fazer. Eu queria pedir hoje para orar. Caio, você pode fazer oração? Sim. Então vamos lá. Tenho duas mãozinhas que prontas estão para fazer boas coisas de bom coração. Cinco dedos nessa mão, outros cinco nessa outra, e as duas juntinhas para fazer oração. Vamos fechar os nossos olhos para podermos ouvir a oração do coleguinha Caio. Pode orar, Caio. Papai do céu, muito obrigado por esse dia. Abençoe os coleguinhas, a professora, a minha família, a família de todo mundo. Em nome de Jesus, mas amém. Pode mandar, consegue mandar? Amém. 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 Aleluia. Como vai? Eu vou bem. Boa tarde, coleguinha. Como vai? Eu vou bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, coleguinha. Como vai? Eu vou bem. Muito bem. Isso mesmo. Lá na plataforma, eu deixei a atividade de ontem, de matemática, era para você fazer a introdução. Lá eu falei sobre essa atividade aqui, ó. Falei sobre essa, até a página 11. E aí, se você não fez, você tem até sexta-feira para fazer, tá bom? Na aula de hoje, nós vamos começar aqui, ó, no final da página 12. Porque até essa página aqui das bolinhas, eu já fiz o vídeo lá na plataforma, tá bom? Então, nós vamos começar aqui, ó, na página 12 de matemática, o caderno 2. Oi? É aqui. Eu queria falar é o livro 2 de matemática, página 12. Não busquei. Aline, eu não peguei na escola ainda não. Ontem o Robert não conseguiu ir buscar. Ah, tá. A partir dessa semana toda é o livro 2. Tá, só ele falou que ia ver se buscava hoje. Ah, tá bom. Batata até às 18. Ah. Vou pôr em dia. Obrigada. Não tem problema, mas eu comecei ontem. Não vai ficar muito atrasado, não. Vai dar certo. Então, vamos lá. Página 12. A atividade número 7 que nós vamos começar. Porque a atividade 1, 2, 3, 4, 5 e 6 já está lá na plataforma. Tá bom? Então, vamos lá. Em um jogo, Pedro lançou os dados. Veja a pontuação que ele registrou. Enzo Miguel, qual foi o valor que o Pedro jogou no primeiro dado? Quebra direito. É o primeiro aqui, ó. O primeiro, esse daqui. O primeiro dado do seu livro. Para você, ele é o direito. Você olhando de frente, ele é o esquerdo, desculpa. Primeiro dado aí, qual o valor que tem? O primeiro dado aí. Dois. Muito bem. E o segundo? Ô, tia. E o segundo? Aqui, ó. Aqui é o irmão do Davi. O Davi não sabe qual é a página. Página 12 do caderno 2. Hã? Espera só um pouquinho, Renato. Responde aí. Três. O segundo dado? Três. Primeiro. Então, ó, o primeiro foi dois e o segundo foi dois. Explica.
Eu não vou saber, porque ainda não buscou o livro 2 meu, né? Pois é, aí então você vai só ouvir, tá bom, Ana? Eu vou anotar aqui. Que eu tenho meu, caderninho aqui de brincar. Ronaldo, é o caderno 2 de matemática, página 12. Atividade número 7. Entendeu? Entendeu, Davi Oliveira? Caderno 2 de matemática, página 12, atividade número 7. Então, vamos lá. O Enzo falou aí que o primeiro dado tem 2 e o segundo dado tem 3. Então, nós vamos registrar isso aí nesse quadradinho. Colocar o número 2 e o número 3. Então, o Pedro, quando ele lançou o dado para começar o seu jogo... Está falando, tia! Página 12 do caderno 2. Então, Pedro, quando ele jogou os dados para jogar o seu jogo, o primeiro dado saiu com o número 2 e o segundo dado com o número 3. Quantos pontos os dois dados juntos vão formar? Fala para mim, Júlia. Quantos pontos os dois dados juntos? Ele jogou dois dados. Um tem 2 e o outro tem 3. E aí ele vai andar quantas casas? O primeiro foi 2. O primeiro dado tinha 2. O segundo dado tinha o número 3. Juntinho vai formar qual o número para ele andar de casa? Isso, 5. Muito bem. Então, ó, na página, aí agora nós vamos virar, né? Porque a atividade 7, ela tava no finalzinho. Então, agora nós vamos virar. Aqui em cima, ó, nesse retângulo grande, você vai escrever 5. Que foi o número que deu a soma dos dois dados. Foi o número 5. Então, 2 mais 3 é igual a 5. Agora, enquanto vocês estão copiando aí, eu vou fazer a reta numérica. Ela já está aí no seu livro. Você não precisa fazer, porque ela já está aí. Preciso, é, porque eu não tenho livro 2 ainda. Ao microfone. A reta numérica é uma reta como por isso que ela é chamada de reta numérica. Oi? Sim. Qual que é a página? Página 13 agora. A gente já fez a 12 e agora nós estamos na 13. Boa tarde, Brian. Qual é o livro? Caderno 2 de matemática. Caderno. Vamos lá. A reta numérica começa aí com o número 0. E ela termina no número 10. E aí, entre ela, tem vários traços. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Embaixo tem os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A reta do seu livro está desse jeito aí. Como ela não termina aqui, tem uma setinha indicando que se você quiser, ela é uma reta que tem mais números, que ela não termina ali. Mas nós só vamos usar até o número 10 mesmo. Então, agora para você marcar na reta o total de pontos. Nós já descobrimos que a Júlia disse que 2 mais 3 é igual a 5. Então, você vai marcar o número 5 aí na sua reta.
Você pode circular, marcar com X, pode escolher a cor que você quiser, pode ser de lápis de escrever, do jeito que você preferir. Então, uma reta, você vai marcar o número 5. Depois, nós vamos continuar para fazer outros lançamentos, que é a atividade número 10. Depois do segundo lançamento, o total de pontos de Pedro foi 8. Ó. Então, ó, ele tinha 5 e depois ele lançou e deu 8 pontos. E aí nós vamos descobrir qual é o valor que ele precisa tirar no dado para ele ficar com 8 pontos. Tem alguém copiando ali? Já posso apagar para fazer o número 10? Se alguém estiver copiando, fala aí para a gente poder esperar. Então, já posso apagar, né? Porque ninguém falou que ainda está copiando. Então, vamos lá. Primeiro dado, fazer um quadradinho aqui, ó. O primeiro dado tem 5 pontos. O segundo dado tem 4 pontos. O terceiro dado tem 6 pontos. O quarto tem 3 pontos. E o quinto tem 2 pontos. Do lado de cá, nós vamos colocar qual é o número que falta. Na última coluna, nós vamos colocar o número 8 em todos os quadrados, porque a atividade está falando que ele conseguiu 8 pontos. Então, em todas as jogadas, o resultado tem que ser 8. Então, aqui, ó, nós vamos preencher com o número 8. Em todos eles. Vamos preencher com o número 8. Agora, do meio, nós vamos ter que fazer a conta. Na primeira jogada, ele tinha o dado número 5. Ele tem que chegar no número 8. Qual é o valor do dado que ele tem que tirar para ter 8? Fala para mim, Davi Elbert. Qual é o valor do dado que tem que sair para ele ficar com 8? Ele tinha 5, que é o primeiro. Para ele ter 8, ele precisa de qual dado? Três. Isso, Davi Elbert, porque, ó, 5, 6, 7, 8. Eu preciso de 3 para chegar no número 8. Então, aqui você vai colocar o número 3. Agora, quem vai responder para mim vai ser a Maria de Carvalho. Maria de Carvalho, o segundo dado dele tinha 4. Ele precisa chegar no número 8. Qual vai ser o valor do dado que ele vai ter que tirar do jogo? Para ele chegar no 8. 8, deixa eu ver. Ele tinha 4. Para ele chegar no 8, ele vai precisar de qual número? 4 mais 4. Vamos contar junto? Ó. Ele tem 4. 4 mais 4. 4 na cabeça. 4 mais 4. Isso, ó. Vamos conferir se é isso mesmo? 4 na cabeça. 5, 6, 7, 8. Então ele precisou de 4? Sim, ele precisou de 4. Agora, responde para mim, Alice. Alice. Ele tinha o dado com 6. Para ele chegar no 8, ele vai precisar ter um dado com qual número? 6. 6 na cabeça. 6 na cabeça. 6. 8. 7. 2. Isso,
dois, ele só precisa de dois. Muito bem. Responde para mim agora, Isaac. Isaac, ele tinha um dado com 3. Para ele ter 8 pontos, ele vai precisar de qual número no dado? Ele vai precisar de... Ele vai precisar de 5. 5? 5, mas era o colega Isaac, né? Era a vez do Isaac. Isso mesmo, ele vai precisar de 5. Então, aqui, ó, nós vamos escrever 5. Porque 3, 3 na cabeça, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Então, precisou de 5. Agora, vai responder para mim o Benício. Benício, o último dado que ele jogou foi o 2. Qual é o outro dado que ele vai precisar jogar para ter 8 pontos? Qual o número que você jogou agora? 6. Isso, 6. 2 na cabeça, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não foram 3 pontos. Então, a tabela ficou do lado de cá, só número 8, porque era o valor que Pedro precisava ter nas jogadas, o resultado. E do lado de cá foi 3, 4, 2, 5 e 6. Você viu o que está acontecendo ali? Em várias maneiras nós conseguimos descobrir o mesmo número? Ó, 5 mais 3 é 8, 4 mais 4 é 8, 6 mais 2 é 8, 3 mais 5 é 8, 2 mais 6 é 8. Oi, em várias maneiras, e ainda falta mais ali, ó, porque 1 mais 7 também é 8. Oi, pode falar. Quem é que fala hoje? É qual página? É qual página? É página 13. 13? Agora, nós vamos para a página 14. Eu vou esperar um pouquinho. A hora que se alguém ainda estiver copiando, me avisa. Quem aí ainda está copiando? Davi, Oliveira, desliga o microfone, tá bom? Obrigada. Vamos lá. Enquanto tá copiando aí, eu vou para anotar a chamada, tá bom? Enquanto vocês vão copiando. Sentar aqui no cantinho para não atrapalhar. Vamos lá. A Alice tá aí. A Anne e Laura também. Arthur tá aí hoje? Arthur Caldeira? Não, né? Caio está. Davi Gonçalves está. Davi Mendes. Davi Oliveira está. Emanuele está aí? Enzo Miguel está. Ah, Emanuele falou que ela ia na avó dela. Heitor Oliveira está aí, Heitor? O Heitor hoje não está. Isaac está, Júlia está, Kaique não, Lorenzo, boa tarde, chegou agora, Maria Alice está, Miguel não está, boa tarde, tia. Naira, tudo bem? Elis, boa tarde, Paula também não está, agora da 101, Ana Cláudia está aí? Não, né? Augusto está,
Benício está, Bernardo também, Brian está, Davi Elbert, Davi Luca, Maria de Carvalho, Maria Isadora está aí hoje? Não, né? Maria Isadora não está. Maria Luísa chegou. Boa tarde, Maria Luísa. Pedro está aí? Também não, né? Rafael. O Rafa chegou? Boa tarde, Rafael. Ô, tia. Oi. Acabou a aula? Não. Boa tarde. Tudo bem, Rafa? Boa tarde, Sara. Sara tá aí. Não tá, Sara, Sofia e Theo. Theo hoje também. Sim. Vamos lá. Tem alguém copiando ainda ou já posso apagar? Oi. É muito depois eu, você vai fazer eu. Isso, tá bom? Oi, Lorena. Não pode completar o quadro da página 12. Ó, desculpa, Lourenço, página 13. Nós já fizemos a 12, agora nós estamos fazendo a... Terminamos a 13 e agora nós vamos para a página 14 de matemática. Matemática, caderno 2, o novo. Boa tarde, Pedro. Tudo bem com você? Você veio hoje? Que bom que você veio hoje. Nós estamos corrigindo a atividade matemática do caderno 2. Página 14. Tia, alguém desligou seu microfone. Lorenzo, quando você terminar, você avisa, tá bom? Fazendo favor. Pode ir, tia. Pode ir? Então tá bom. Pode. Obrigada. Eu acho que esse menino aqui, ó, ele tá jogando. Esse tá parecendo que pode ser que seja o Pedro, né? Não falo o nome dele. Mas eu acho que pode ser que seja o Pedro. O mesmo Pedro que estava jogando os dados. Aí na página 14 tem assim, gosto muito do jogo de trilha. E você? Jogo de trilha é aquele jogo de tabuleiro que você vai andando, que você joga os dados e aí aparece o número que você precisa para andar cada casa. Boa tarde, Miguel Monteiro, tudo bem? Boa tarde, tia. Ei, Miguel, nós fizemos, Miguel, a página 12, a 13 e agora estamos na 14 de matemática, caderno 2. As outras páginas já estão na plataforma com o vídeo, tá bom? A página 6, 7, 8, ô, tá lá na plataforma. Tia, eu já fiz. Isso, agora nós estamos fazendo, então, ó, você vai fazer a 13, que nós já fizemos antes de você chegar. E agora nós vamos fazer a 14. Tá bom? Tá bom? Ok. Lá. Gosto muito do jogo de trilha. E você? O peão de Clara é vermelho. Quantas casas ela precisa alcançar para encontrar o peão azul do Pedro? Viu? É o Pedro mesmo. Então, o peão azul, que é o peão que o Pedro escolheu para marcar ele no jogo, está na casa número 6. E o peão da Clara, que é o peão vermelho no jogo, está no número 2. Para isso, nós vamos usar a reta de novo.
Só que agora nós vamos usar diferente. Nós não vamos circular. Aqui está o número 10, número 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora nós não vamos circular. Está falando assim? Quantas casas a Clara precisa andar? Ó, o Pedro está aqui, ó, na casa número 6. A Clara está aqui, na casa número 2. Então eu vou marcar com uma linha. Eu vou subir aqui, fazer uma reta até chegar na casa número 6. Isso daqui que eu vou fazer no seu livro, tá bom? Tia, pode escolher a cor. A cor que você quiser. A sua preferida. Depois que você fizer isso, nós vamos contar quantas casas ela precisa. Aqui, ó, faz uma setinha. Que é pra indicar onde é que terminou. Aqui começou, tô precisando de setinha. Aqui terminou. Então, ela tava na 2. 1, 2, 3, 4. Ela andou. Ele estava aqui. É para chegar aqui, ela andou. 1, 2, 3, 4. Então, para chegar no número 6, ela precisa tirar no dado o número 4, que você também vai escrever aqui em cima, na linha que você fez. Tá? Saindo do número 2 até chegar no número 6. Lá em cima você vai escrever 4, que é de 4 pontos que ela precisa para chegar junto do Pedro. Você tá muito rápido, Luiz Miguel. Ah, Bernardo, não tem problema, não. Acabei. É só você acompanhar. Depois você anota as páginas para você fazer depois, quando você pegar. Tia, terminei. Muito bem. Tia, a gente vai entrar na página 15. Ô, tia. Nós vamos encerrar aqui essa aula, nessa Ô, parte. Tia. Oi. Tá acabando a aula? Sim, mas tem outra daqui a pouco, de história. Vamos lá. E para finalizar a nossa aula, eu quero saber se você gosta de jogo de tabuleiro, jogo de trilha. Esse, igual o Pedro e a Clara estão jogando. Eu vou pegar como vai falando, tá bom? Olha, eu vou começar de baixo para cima. Hoje eu vou começar de cima para baixo. Oi, Enzo. Tia. Oi. A gente tá, já está na página 15 ou a gente encerrou a aula na página 14? A gente encerrou a aula na página 14. A próxima aula que vai ser da 15 em diante, tá bom? Então vamos lá. Ah, quem está com o nome de Adelaide? Tia, eu não fiz. Tem problema não, ô Alice. Você está sem o livro? Não, é que eu demorei. Mas você tá onde? Então espera aí que eu te espero pra terminar, tá bom? Benício, você gosta de jogar... Ah. Você gosta de jogar assim, ó? Ela vai te perguntar. Oi. Tia. É, qual página? É o Brian. Porque eu tô vendo que só aparece, Brian. Ô, tia, porque... O celular descarregou. Nós terminamos. O celular tá... Eu não tô conseguindo entrar em nenhuma coisa, mas porque meu celular tá travando muito. Entendi. Aí esse aqui... Então, ô, Brian, nós terminamos na página 14. A aula vai terminar aqui.
Eu quero saber se você gosta de jogar esse tipo de jogo aqui, ó. De tabuleiro, você gosta? De trilha? Tia, eu já marquei o 4. Já marcou o 4? Muito bem. É, Benício, você gosta? Gosto. E o Bernardo? Tia, gosto. E você, Brian? Agora voltou. Você gosta? Você gosta ou não, Brian? A gente não tá te ouvindo. Faz assim se você gosta. Ou assim se você não gosta. Gosto. Ah, Brian gosta. E o Caio? Sim. Sim? E o Davi Gonçalves? Você gosta, Davi? A gente não tá te ouvindo, Davi. Você gosta do jogo de tabuleiro, Davi Gonçalves? Tia, vem cá. Tia. O quê? Você gosta desse tipo de jogo, de tabuleiro, de trilha? Você gosta de jogar esse jogo assim? Gosto. Eu gosto. Faz um tempo que eu não jogo. Você não joga? Pois eu preparei algumas atividades que vocês vão receber, que tem vários jogos desses, tá? Então você vai jogar bastante, Davi. Você vai receber daqui uns dias. Tá bom. Isso. Agora vai. Davi Luca, você gosta? E depois Davi Mendes. Você gosta de quê? Esse jogo assim, ó, de tabuleiro, de trilha. Ah, não, gosto não. Gosta não? E o Davi Mendes? Davi Mendes e depois Enzo Miguel. Fala aí, Enzo, enquanto o Davi liga. Eu gosto. Gosta? E o Miguel Monteiro? Eu gosto, só que não gostei desse que apareceu no livro. Eu não gostei desse porque é muito curto. É muito curto, né? Não, mas é só um exemplo. É só um exemplo, não é igual esse, não. Então você gosta de jogar jogo que tem esse tabuleiro. Ótimo. Ah, Augusto. Entendi. Augusto. Davi Mendes. Aparece, Davi. Eu gosto, tia. Muito bem. E o Isaac? Eu gosto. Isso. E a Júlia? Cadê a Júlia e o Isaac? Eu gosto. Eu gosto. E o Lorenzo e a Liz? Gostaram. E a Malu? Você gosta, Malu? Sim. E a Maria Alice? Gosto. Maria de Carvalho? Gosto. E a Naira? Cadê a Naira? Alô, tia. Oi, tia. Você gosta, Naira, de jogar jogo de tabuleiro, de trilha? Gosto. Isso. Ei, Pedro, você gosta de jogar? Ô, tia. Oi. A aula de história vai voltar de quantos minutos? Esse Pedro Batista aí. Não, Alice, eu sei que é você, você também tem um Pedro Francisco. Mas eu acho que o Pedro Francisco deve estar sem som. Então, Alice, fala aí, você gosta de jogar esse jogo?
Não. Não? Tá certo. Igual o Davi, o Luca também não gosta. Rafa, você gosta? Cadê o Rafa? Tchau. Nossa, e a Sara? Tchau, tia. Eu gosto. E a Sofia? Eu gosto. Tchau, tia. Tchau.